Bom dia. Eu venho falar que o curso da Mayara Vale, a imersão, né, de como fazer consultoria, foi o melhor curso que eu já fiz em toda a minha vida. Ele me ajudou tanto na minha área já, que é a alimentação escolar, quanto na empresa de consultoria que eu estou montando. Inclusive, já consegui fechar alguns clientes, só por conta das aulas e do curso. Então, para mim, assim, foi o melhor investimento que eu fiz assim na pandemia. Foi esse curso. Eu indiquei para as minhas amigas, as que eu indiquei, todas fizeram, também se apaixonaram. E a parte que eu mais gostei foi de como fechar contrato com o cliente, né? Que eu acho que é aquele pontapé inicial, né, para a realização de sonhos, tanto quanto nosso, quanto do cliente. Então, foi através desse módulo que eu consegui fechar os meus contratos, porque eu me via muito perdida, né, em relação a isso. Então, eu quero agradecer todo o suporte dado, do início ao fim, super atenciosos, um curso super completo. O investimento valeu cada centavo.